Aí, galerinha, tem um domingão aqui, ó. Olha que coisa linda aqui, ó. Vou mostrar pra vocês as belezas aí da... Olha que orquídeas lindas, meu. Não, eu sou apaixonado pelo verde, né? Pela natureza. É incrível. Então hoje eu peguei a mulher aqui e falei, vamos visitar aí uma loja ali que eu vi ali que tem bastante flores. Olha, meu, que lindo. Quem é que gosta disso daqui, hein? Olha que orquídea azul linda aqui, meu. Não é linda? Isso é bonito, né, meu? Eu acho que alguém chegasse e falar, esse cara aí é todo esquisito, só gosta de mato, flores. Aí eu respondo uma coisa tão simples, né, meu? Quem não gosta disso daqui, meu amigo? Esse cara não merecia nem viver no meio, nesse mundo maravilhoso. É lindo, né? Isso aqui foi Deus que deixou tudo para embelezar nosso mundo. Lindo mesmo. Olha lá como é que tá. Coisa muito linda mesmo. Linda, linda, linda. Essa loja aqui fica aqui em Guarulhos aqui, ó. Da hora, né? Então esse domingão aqui eu saí um pouco para mostrar um pouco da beleza. Aqui já tem outros aqui, tudo empacotadinho, lindona. Bonito. E não é plástico não, viu, meu? Isso aqui é tudo natural. Tudo da beleza natural mesmo. Né? Olha que lindo aqui, ó. O cara chegar aqui em casa com um negócio desse daqui, dá pra mulher, meu amigo. Ela pode estar com raiva de você, mas no mesmo momento o coração dela acho que até bate mais forte, faz ela pensar diferente. Oi. Que coisa linda, né? Ali na frente tem umas coisas mais lindas. Cada uma coisa mais bonita que outra. Olha que bonitinha. Eu adoro flores, meu. O verde, a natureza. Eu sou desse jeito. Gosto das coisas lindas que Deus fez. Olha que coisa linda. Muito bonito. Verde. Coisa linda, linda, linda. Ó. São lindas as coisas. Olha que show. Olha que bonito. Linda mesmo essa loja, viu? E é grande a loja, é enorme. Olha, cravos. Tudo que você imaginar tem aqui, ó. Olha só esse verde, esse lago aqui, ó. Oh. Olha o tamanho daquelas capas. Oh. Olha essa capa branca aqui, ó. Lindo, né? Lindo mesmo, cara. Essa loja aqui é fantástica, meu. Linda, linda, linda. Aqui, ó. Tem um aqui, eu vou te mostrar pra vocês aqui. Olha. Olha aquela capa. Branca, outra vermelha. Linda, né, meu? Olha aqui. Que lindo aqui. Ó, vem na minha mão aqui, ó. É um monte, cara. Olha essa amarelona aqui, lindo na cara dela aqui lá de fora. Olha o tamanho. Agora juntou tudo aqui perto de mim, ó. Lindo, né? Aqui, eu vou botar a boquinha bem no celular.
São lindas mesmo a natureza. Quem é que não gosta de uma coisa dessa, cara? Incrível. Valeu, galera. Domingão. Um abraço a todos aí.